Olá, amigos da Nintendo! Aqui é aquele cara e hoje eu vou tentar uma coisa um pouquinho diferente, começando uma nova sessão de vídeos aqui no canal, no qual eu vou tentar analisar, tipo, séries, filmes, quadrinhos, enfim, assuntos do momento, e vou tentar fazer isso aqui, jogando jogos que sejam relacionados com eles. E aí essa ideia me veio justamente porque a Netflix lançou, agora faz um tempinho já, mas eu assisti foi na... No finzinho da semana passada, assisti a série do Castlevania que eles fizeram, um desenho animado, anime, ou como você quiser chamar. E, pô, eu gostei bastante, já dando spoiler da opinião, você já pode fechar o vídeo agora se você quiser saber só o que eu acho. Mas, falando sério, a ideia é basicamente, tipo, claro que não dá pra fazer isso com todos os produtos e coisas que saem, mas no caso do Castlevania ou do... Vou fazer também com o Homem-Aranha, que eu vi no cinema tem pouco tempo, e tem jogo pra Nintendinho, Nintendo 64, enfim. Sempre que tiver um filme da moda, um jogo, alguma coisa, e tiver um jogo da Nintendo que eu possa jogar pra ficar falando sobre o produto ao mesmo tempo em que eu tô jogando, essa é a ideia dessas análises aqui. Aí vamos ver como é que isso sai, você vai ter minha reação em tempo real, enquanto eu tento fazer uma análise crítica das coisas e passar desses jogos que não são exatamente a coisa mais fácil do mundo. Então tá aí um desafio duplo, emitir um parecer crítico com alguma substância, enquanto tento não ir necessariamente mal no jogo. A ideia não é zerar o jogo nem nada, porque isso, que nem vocês podem seguir no... Tem a área, aquele cara de bulha, que eu fiz já o do Batman do Nintendinho, aí lá sim eu tento levar o jogo até o final. Aqui é só pra ficar distraindo mesmo, enquanto eu falo sobre seja lá o que for que eu estiver avaliando, que no caso de hoje é esse Castlevania da Netflix. Aproveitando que o vídeo tá começando ainda, como vocês viram nos vídeos atrás, aliás, eu tô com bastante inscrito novo, então se você é novo aqui, bem-vindo. Se você quiser deixar um joinha antecipadamente, numa caridade, fundo do seu coração, eu agradeço muito, assim como você se inscrever no canal também ajuda bastante. Mas nos últimos vídeos no vídeo que eu mostro que eu comprei o Arms no lançamento, eu falei que agora eu ia estar fazendo tudo o canal com a GoPro, que é exatamente o caso agora. Aí eu mudei o jeito que eu tô captando o áudio também. Então se tiver muito baixo o som do jogo, ou se minha voz estiver muito alta, eu vou tentar melhorar o máximo possível na edição, mas vocês me dão um toque aqui, eu vou avaliar também o melhor jeito da gente botar o áudio do jogo e da minha voz ao mesmo tempo. Vamos ver como é que fica o resultado, né? Essa primeira vez vai ser difícil. Então se tiver um lixo, se tiver botando uma música de fundo, é puramente porque o resultado não ficou legal. Agora, dito isso, vamos começar a falar desse seriado, que eu admito que eu fui ver, olha, sem expectativa nenhuma. A primeira fase já passou rapidinho, não é muito desafiadora mesmo. Mas eu não tinha muita expectativa quando eu fui ver, porque não é de hoje que tem alguns problemas com os seriados da Netflix. Eles pararam de me empolgar, eu não consigo fazer parte desse frenesi ânimo todo que o pessoal tem com Netflix. As séries da Marvel mesmo, eu gostei do primeiro Demolidor, mas hoje já deu no saco pra mim, não tenho ânimo pra ver, tipo, uma série original Netflix, esses Stranger Things da vida e tal, já rendeu pra mim, não tenho. Eu até gostei do 30 Reasons Why, pra falar a verdade, contrariando de novo o pessoal que gosta de reclamar, essa série eu achei boa. Mas, em geral, tipo, quando aparece um serinho na Netflix, já me dá um desânimo. Aí eu fui ver o Castlevania por quê? Porque como vocês viram no comecinho desse vídeo aqui, desde criança que eu tenho esse cartucho, inclusive grafado como Castlevania, que é o jeito que eu falo, e perdão quem sabe que o correto é Castlevania, mas nesse canal aqui, honrando os tempos de locadora, honrando a juventude, vida louca, anos 80 do Brasil, não tem Castlevania não, aqui é Castlevania na veia. Mas quando eu vi que tinha um desenho, pô, de Castlevania, que é uma marca que eu gosto muito, eu falei, pô, esse aí vale meu tempo de boa, não tem muito problema. Ainda mais são só 4 episódios, né? Tipo, Punho de Ferro, aquele lixo que tinha tipo 3 episódios eternos, Luke Cage, essas coisas, não. 4 episódios eu falei, pô, mesmo que seja ruim, 4 episódios de 20 minutinhos dá pra ver de boa. E qual não foi minha surpresa, então, ao morrer bizarramente aqui. Esse inimigo sempre me deu muito trabalho, trauma de infância, teste de nervos é saber lidar com essas medusas desde pequeno, mas... Quando foi minha surpresa, então, com Castlevania, na verdade, eu achei muito bom. Tipo, só não é a melhor série da Netflix, porque, tipo... Aí você tá achando que eu vou falar uma dessas séries da moda, não. O que eu gosto é o Derek, do Ricky Gervais. A melhor série que a Netflix tem o dedo dela no meio, pra mim, é essa. Mas, pô, logo abaixo, não sei que eu esteja esquecendo de alguma... Nossa. Não sei que eu esteja esquecendo de alguma coisa,
É esse Castlevania mesmo, porque. Poxa, uma história legal, com começo, meio e fim, os personagens bem construídos, mundo bem desenvolvido, traço legal. Não tem como pedir muito mais que isso. E é curioso que eu nem conhecia o. Nem de nome, nem nada, o tal do Adi Shankar, sei lá como é que se fala o nome dele. Mas é um cara que. Agora até calculei o lugar certo do dano. Beleza. Aqui é. Aqui é a parte mais difícil de jogar e falar, mas tudo bem. Eu nem conhecia o nome dele direito, só sabia que ele tinha feito aquela versão dark realista de Power Rangers pro YouTube, que eu nem vi porque eu gostava de Power Rangers quando era criança e tal, mas ficou pra trás, né? Nunca cheguei a ver o filme novo também, mas, tipo, no geral, meio que dane-se Power Rangers, sabe? Não tem interesse suficiente no assunto. Ainda mais com qualquer coisa que você falar, vamos botar a pegada sombria e realista, pô, já me bate aquele trauma de DC Comics e tal, não, esse tipo de coisa não tem mais espaço na minha vida. Eu acho muito chato essa pegada sombria e realista. E, não sei, tipo, embora tenha um pouco disso no Castlevania da Netflix, não é a característica definidora dele. Pelo contrário, tipo, tá que tem umas cenas bem brutais, o pessoal é despedaçado, tem tripa voando, gente cortada no meio, tá, mas isso não é. Quando eu lembro da série, isso é só tipo um. Não vou dizer bem cereja do bolo, porque não é exatamente uma coisa maravilhosa, é só legalzinho que tem, mas. Pô, o que me lembra da série da Netflix é que, pô, os personagens são legais, eles gastam um tempão no primeiro episódio todo só desenvolvendo o personagem do Drácula, e você consegue ter empatia por ele, inclusive. Aí. Porque, pô, a história é inspirada no. No Castlevania 3, eu tô jogando 1 no caso, porque é o cartucho que eu tenho aqui, mas. E o Nintendinho não tem o 3 também, mas. Mas a série em si pega bastante inspiração do Castlevania 3 e. Aí acabaria sendo um pouco de spoiler citar os personagens que aparecem, mas, pô, tem os rostos conhecidos do jogo, marcam presença, e sempre que eles vão aparecendo já dá aquele momento bem gratificante, mas. Um fanservice bem feito, sabe? Não é aquele fanservice forçado, ele trabalha em favor da história, que é isso que eu cobro, sempre história, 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 que seja muito bem contada, que seja redondinha, e ajuda que quem escreveu todos os episódios, até onde eu controlei pelo menos, foi o Warren Ellis, que tem, pô, o maluco tem uma baita história em escrevendo quadrinho, e fica evidente quando você vai ver Nossa, será que eu passo? Isso aqui não vai dar. É, próximo passo. Mas fica evidente na qualidade do texto do cara, no ritmo, no fluxo da história, que ele tem o know-how de contar uma, tipo, história tipo graphic novel, assim, que um episódio de 20 minutos de animação é uma revista mensal, basicamente, um encadernadinho um pouco mais grosso. Aí, pô, o Ernest tá muito em casa escrevendo e se termina cada episódio gostando mais dos personagens da história, porque ele contextualizou muito bem a época, o ambiente também. Você se sente mesmo vendo um jogo de Castlevania. E o que me faz pensar e lamentar que você vê, pô, a dificuldade que o pessoal tem pra fazer um filme legal de jogo, uma adaptação de TV, e, pô, Castlevania, 4 episódios de 20 minutos, fez uma adaptação super agradável. Que, pô, não tem desculpa você fazer os filmes de videogame tão ruins. Você tem, pô, os curtas animados de Overwatch, da Blizzard, são bons. Esse desenho de Castlevania tá legal também. Pô, é só você aplicar os princípios básicos de roteirismo, baixando aqui o meu choque de cultura pros amigos amantes da sétima arte. Mas, pô, você faz uma jornada do herói direitinho, faz o seu ato 1, 2, 3 bem estruturado, as viradas, que é o que o Castlevania entrega certinho, você não tem erro. E por tudo isso, por ser não só uma boa adaptação de videogame, mas uma boa série, imagino, até pra quem não jogou nada, vai conseguir se divertir com o Trevor Belmont, vendo as caçadas de vampiros, de demônios. Por tudo isso que, cara, dá pra você recomendar essa série pra todo mundo e não tem desculpa ficar em 2017 você ainda fazer adaptação ruim de videogame. Já ficou pra trás os tempos de. Que a regra de adaptação de videogame era o filme do Mario, aquela coisa lamentável. Então hoje, pô, você vai, faz um produto legalzinho, pega um roteirista maneiro e fechou o esquema. Não tem. Pô, você vê aquele filme do Assassin's Creed da
da Ubisoft. Que lixo que é aquilo ali, um sonífero. Você vê que se conseguir um elenco legal, pô, eu adoro o Michael Fassbender. Aí vai gravar, não consegue, por quê? Porque não tem um roteiro bom no negócio. Então é isso aí, tem um roteiro bom, tem um videogame bom, tem uma adaptação fiel, tem uma obra que se sustenta apesar do... mesmo sem a licença do videogame, ela seria legal. E pronto, você conseguiu fazer um seriado bom, não tem erro, não tem segredo. E agora eu tô procurando o melhor jeito de fechar esse vídeo, porque eu acho que já deu pra fazer a recomendação do seriado. Não cheguei tão longe quanto eu gostaria aqui. Acho que ficar analisando é mais difícil do que na série do Debulhado, mas... se vocês quiserem ver o Castlevania ou o Castlevania debulhado, vocês podem deixar sua sugestão aqui no comentário, fala o que você quer me ver jogar. Se o próximo vídeo que eu vou fazer dessa linha, já com as devidas melhorias, né, como eu falei, vai ser o Homem-Aranha Homecoming, que eu vi no cinema, gostei bastante, já fica aí outro spoiler de opinião. Por enquanto, vou focar mais em fazer esse vídeo das coisas que eu gosto mesmo, depois a gente começa a malhar a coisa, porque o que não falta na vida é adaptação ruim de licença de videogame ou puramente jogo de filme, essas coisas, mas... enfim, isso aí, vamos ver se eu passo, chefe. Passando ou perdendo, a gente fecha o vídeo aqui. Acho que deu pra falar todos os pontos-chave da história, vamos lá. Pô, aqui, essa água benta não é nem perto da melhor arma pra enfrentar chefe, mas... Vai. Passar. Pronto, fechamos o vídeo com honra, com estilo. E então com essa eu fico por aqui. Deixo aquele abraço pra você que ficou aqui até agora. Agradeço muito a sua audiência, sua curtida, sua assinatura, o seu compartilhamento, o que for. E agradeço também se não tiver feito nada disso, porque só de você estar aqui já vale o prestígio. Até o próximo vídeo, pessoal. Um abraço, tchau.